galerinha do meu canal. Então, eu vou gravar um vídeo aqui que tá chovendo muito, tá até relampeando. Peraí, viu, gente? Peraí, viu? Ó, gente, ó, tá aqui, eu tô gravando, ó. Qualquer coisa que eu mostro. Que susto, ó, turma, gente, que susto. Não tem medo de trovão, não. Deixa o like e se inscreve se você tem medo de trovão. Ó, tá frio aqui, ó. Tô com frio. Olhando aqui, gente, tá demorando muito pra relampear, mas tá relampeando muito. Vocês vão ver, viu? Ei, mas peraí. Não... Eita, não pode gravar não. Não tá relampeando não. Não, senão vai ganhar mais. Oh, meu Deus! Que foi? Menino, grita direito de mulher do caramba. Eu tô gravando. Problema é teu. Meu Deus do céu. Meu Deus. Meu Deus. Lá em cima. Onde que tem uma roupa que tava lá em cima? Não tem aquele ferro enorme? Eu vou dar uma bermuda e umas calças lá em cima. Eu não vou lavar roupa mais não, filha. Eu vou deixar essa daqui de molho. Ou nada. Sabe, meu querido, por favor? Oi. Ó, gente. Cadê o pandado ali? Mano, tô demorando. Mano, então. Tem não. Deixa eu aqui, pra eu não colocar. Eu tô até com medo de cair um raio aqui, né? Espera 2 minutos. Eu espero que não. Vou esperar até ficar até 4 minutos. Não, 3 minutos. Não, 3 minutos total. Ah, deixa o like, se inscreve aí, gente. Pra me ajudar aí. Bora lá. Vamos começar as aulas. Ai, eu sou... Ó, tá gravando. Eu vou botar até o flash aqui pra vocês. Pera aí, onde eu vou botar o flash? Mano, mas tá relampeando muito. Ele parece que é. Olha, tá aqui, ó, gente. Ai! Ai, misericórdia! Mano, relampeou, é sério, gente. Eu vi aqui agora. Puxa, cadê a relâmpago do caramba, filha? Puxa. Patrícia, dá legal. Vou gravar aqui, tá? Bora, Tá Rafael. gravando. Olha, Tá relampeando pra tem ainda? caramba, mano. Como é que Pera aí, viu, tirar pra gente? botar- Então, gente, eu vou ficar gravando Bora. por 3 minutos e 30. Pronto, assim. Menina, vem de embora. Vai, passa. Eu tô... Patrícia, passa, meu. mais melhor. É 3 minutos e 30. E tá relampeando, cara. Ó, gente, qualquer coisa eu faço parte 2. Eu vou botar bem aqui mesmo. Ah, vou fazer a